Olá, meus queridos, sejam bem-vindos diretamente de Dois Córregos, interior de São Paulo. Eu, André Massolini, peço licença para falar com você. Lembrando que aqui embaixo, na descrição do vídeo, tem as informações da gravação privada. É a análise que eu vou fazer aí do seu caso, da sua história, para te ajudar nessa situação conflituosa, de dúvida, que você, incertezas que você está passando. E claro, né? De maneira totalmente sigilosa e você não entra na fila de espera. Tem também as informações dos meus livros, Dor de Amor Tem Jeito, Teu Amor Próprio Te Salvou, que vão te auxiliar neste processo do autoconhecimento. Vamos então à pergunta dela que diz assim: André, você acha que uma pessoa pode ficar com outra só para não dar o gosto dela ser feliz, talvez com outra pessoa? Nossa, mas aí. Bom, olha, nesse mundo, minha querida, absolutamente tudo é possível. Tem gente que gosta de se alimentar do sofrimento do outro. Então, é possível que uma pessoa fique com uma outra pessoa só para não dar o gosto dessa pessoa, talvez ser feliz com uma outra pessoa? Claro que sim. Evidente que isso pode acontecer. Então, são aquelas pessoas que têm um sentimento de posse. Essas provavelmente sejam as mais propensas a estarem nesse tipo de situação aqui. Ela tem um sentimento de posse, ao mesmo tempo, por ter esse sentimento de posse, o ego dela também fala muito alto, porque é meu. Então, o ego se sente ferido se aquilo que eu considero que é meu estiver com uma outra pessoa. Ou, ainda que eu considere que. Aí pode entrar várias coisas também. Pode entrar até um outro tipo de situação. Pode entrar aquela situação onde a pessoa, ela se sente. Incapaz de recomeçar, então ela também não permite que o outro recomece. Já que eu não vou recomeçar, você também não vai. Então eu permaneço. Agora, eu fico pensando também por que que você fez essa. Por que que você fez essa pergunta? Porque assim, eu fico imaginando onde você está nessa pergunta. Eu suponho que você esteja, no caso aqui, você seja a pessoa que a outra fica com você para não deixar você de repente ser feliz com outra pessoa. Agora, para você estar cogitando isso, meu, então é meio evidente que a coisa não está fluindo. Porque se você começa a achar que a pessoa está com você só para não deixar você seguir, e talvez então ser feliz com outra pessoa? Bom, primeiro, olha só, gente, quanta implicação que uma simples pergunta traz. Primeiro, se for esse o caso, se for você que está nessa situação, você acha que a pessoa está com você só para não deixar você seguir, ela não manda em você? Então, eu acho que ele está comigo, André, só para não deixar eu seguir e talvez eu ser feliz com outra pessoa. Mas ele não é o seu proprietário. Ele até pode ter o sentimento de posse dentro dele. A sensação de posse ele até pode ter. Agora, você se colocar como uma propriedade dele, aí já vai de você, meu anjo. Nós somos livres, gente. Nada me obriga a estar aqui. Ah, será que ele está comigo só para eu não ser feliz? Bom. Então eu não estou feliz aqui também? Então, na verdade, estão duas pessoas que estão meio que atreladas uma à outra. Por quais motivos? Enfim, é cada emaranhado doido que às vezes a gente encontra e que as pessoas se enfiam. A gente tem que começar a descomplicar a nossa vida. A gente tem que começar a desatar os nós. Tem algumas vidas por aí que a comparação que eu faço, as coisas que eu atendo às vezes, eu imagino a vida da pessoa igual aquela correntinha que ela ficou, ela embramou de um jeito, ela se misturou de uma tal forma que parece que você não consegue achar o caminho para,
né, desatar aqueles nós mais. Não consegue. Você fala, meu Deus, como que eu vou. E você às vezes se pergunta, como que isso daqui se enosou desse jeito? Se não dá para entender como que ficou desse jeito isso aqui. Tem vidas que eu considero isso. Se a própria pessoa olhar, ela fala: gente, como que eu me embananei tanto aqui nessa questão? Como que eu consegui, sabe, ficar preso numa relação, não consigo sair dela e parece que. Como que eu consegui entrar nesse nó todo? Porém, é necessário que a gente comece por algum lugar. É necessário que a gente comece a mexer em alguma coisa, que a gente comece esse processo de desatar os nós. A gente precisa simplificar a nossa vida. Inscreva-se, fico aqui aguardando a sua inscrição. Se você curtiu, dá o seu joinha, compartilhe com seus amigos. Muito obrigado, beijo no coração e, é claro, um forte abraço.